fotometria de hoje, vamos conversar com um dos fotógrafos mais renomados de Minas Gerais. Ele tem mais de 40 anos de experiência e cerca de 80 mil fotos no seu acervo, Miguel A1. Tudo bem, Miguel? Tudo bem. Qual foi seu primeiro contato com fotografia? Eu sou filho de fotógrafos, né? Então eu nasci e já tinha contato com a fotografia. Embora eu tenha sempre convivido com a fotografia, eu demorei a assumir a fotografia. Eu gostava, tinha laboratório em casa, mas acabei estudando engenharia, formei engenharia, depois fiz uma pós-graduação em física, que eu achava que a engenharia não tinha nada a ver comigo. Eu gostava mais da física. Só a partir daí que eu fui entusiasmando com a fotografia. Na época da escola, eu tive um colega que gostava de fotografia também, a gente começou a ir junto para laboratório, revelar nossos próprios filmes, e aí eu fui entusiasmando cada vez mais. Final dos anos 60, provavelmente, que eu comecei a assumir a fotografia. Eu já estava com mais de 25 anos, provavelmente, uns 25 anos de idade. Quais são as suas principais referências na fotografia, desde quando você começou até hoje? Bom, a referência principal foi o meu pai. Como eu disse, ele nasceu já no meio fotográfico, tinha laboratório em casa. Então, tinha um irmão também que tinha uma câmera, que começou a me emprestar a câmera na adolescência. Eu comecei a fotografar com a câmera dele. Agora, as referências fotográficas, mesmo quando eu comecei a estudar, são os clássicos mesmo da fotografia, que na minha época era o Bresson, o Ansel Adams, o Kudelka, as referências mais antigas mesmo, né? Você falou do seu pai. Conta pra gente um pouquinho da história do seu pai com a fotografia, que é uma das suas principais referências. O meu pai aprendeu tudo em livro. Começou a estudar, comprou uma câmerazinha, aí começou a fazer equipamento. Ele sentia falta assim, de um tripé maior, ele começou a montar, fazer os tripés dele mesmo, ele levava jeito para essas coisas. A partir daí, ele começou a fazer equipamento fotográfico para outros. O pessoal começou a pedir coisa para ele também fazer. Ele fez um ampliador para ele. Aí o pessoal começou a encomendar dele. Ele acabou que na década de 40 ele montou uma indústria pioneira no Brasil de equipamentos fotográficos, de laboratório. Ele fazia ampliadores, marginadores, lanterna para câmera escura, guilhotinas para cortar papel. Chegou a fazer umas câmeras fotográficas também na década de 60. Então isso foi super importante para a fotografia brasileira, de equipamento para o Brasil todo. Miguel A1 conta como começou a relação do seu pai com a fotografia em Minas Gerais e como surgiu a primeira loja da família, a Foto Elias. Aqui em Belo Horizonte, ele cresceu na época do 3x4, na época da carteira de trabalho. O Getúlio criou a carteira de trabalho, começou a ser mais divulgado e aí foi a época que ele cresceu. Ele montou, ele se especializou em fazer fotografia rápida e tal e começou a ganhar dinheiro com isso. Aí que ele começou a montar o Foto Elias mesmo, cresceu o Foto Elias e montou essa indústria. Foi depois, a partir de 45, que ele começou a ganhar dinheiro com a fotografia. Chegamos a ter 10 lojas de Foto Elias na época, anos 70, 80. E depois ele fechou em 98, ele já estava com seus 96 anos, acho que ele parou. Ele trabalhou até os 96 anos, trabalhava. Ele mesmo abria a loja, fechava a loja todo dia. Saía de casa, trabalhava 10, 12 horas por dia, até os 96 anos, né? Até fechar a loja, ele trabalhou direto. Em 1935, ele montou o Foto Elias, era na Rua da Bahia, em frente ao antigo Cine Metrópole ali, naquela região. Como que começou essa sua relação com publicar fotos suas em livros? Em 88, foi um livro sobre a Inconfidência Mineira, chamava Minas dos Inconfidentes, que era um superintendente da Globo aqui, né, em Minas Gerais, que era o Ives Alves, que foi morar em Tiradentes e apaixonou-se pela história da fotografia da Inconfidência Mineira e estudou muito isso e fez um livro só em cima de textos e fotografia da época, do século XVIII. Então foi assim que eu comecei a fazer livro, foi o primeiro livro que eu fiz. A partir daí o meu acervo foi crescendo e comecei a fazer. O pessoal às vezes usava fotos minhas para ilustrar livros. E aí uma editora de São Paulo me pediu para fazer um livro sobre cidades históricas de Minas Gerais. A editora Escrituras, que chamava, eles tinham uma linha que chamava Cores e Sentimentos. Então eles fizeram diversos livros para o Brasil em cima de cidades do Rio de Janeiro, Brasília, e essas de Minas Gerais eles me pediram, foi feito em cima do meu acervo. Aí foi o segundo livro que aconteceu. Daí foi acontecendo.
primeiro livro? Demorou quanto tempo para ser produzido? Esse livro foi um livro que tinha que viajar, foi um livro demorado. Deve ter ficado nele aí uns 6 meses fotografando, que eu fotografei Diamantino, todas as cidades históricas mineiras, e tinha que pedir autorização nos museus, nas igrejas, para fotografar. Então foi um livro mais monótono. Quando é um livro mais técnico, esse livro já das cidades históricas foi todo feito em cima de arquivo. Então mandei as fotos para ele, ele já estava com as fotos todas prontas, foi feito. E tem livro assim para um artista plástico, que às vezes eles reúnem as obras todas, a gente fotografa, aí demora um mês e pouco. O ideal é fazer livro com mais prazo, né? Geralmente quando o livro tem alguma liberdade para você escolher desenvolver o tema, a gente precisa de mais prazo para poder fazer com calma. Teve um livro da Dona Lucinha, que sobre a culinária mineira, que foi um livro interessante, um dos meus preferidos, porque a gente fez com muita calma, ficamos 1 ano e meio fotografando ele. Começamos indo numa fazenda do interior, tipo século XVIII, que a gente ficou fotografando lá. Surgiu o caminho que a gente ia levar o livro, em cima mais da culinária mais rústica, mais de interior, que era a história dela mesmo. Ela era lá do Cerro, tinha uma fazenda lá na região de uma conhecida dela. Então nós começamos por aí. Daí fomos fotografando em estúdio, fotografava no restaurante dela, na casa dela, em ambientes diferentes, outras fazendas. Então foi um livro que ficamos 1 ano e meio fotografando, então deu um resultado muito legal, muito bem. Feito com muito carinho, muito cuidado. Miguel gosta de fotografar o interior de Minas. Ele fala da relação e da paixão pela simplicidade do povo no interior. Durante a sua trajetória, ele presenciou e participou de várias cenas inesquecíveis. Várias, né? No interior, aquela história é sempre boa, você está lá, vai chegando perto da casa, já te convida para entrar, então você vai, toma um cafezinho, escuta as histórias dele. O que eu estou lembrando aqui de curioso é que teve uma casa dessa que eu fui fotografar, eu estava fotografando até para o primeiro livro que eu estava fazendo, lá perto de Tiradentes, numa fazenda do interior. A gente foi fotografar lá uma fazenda que era do século XVIII, que tinha um forno muito antigo, que é esse forno de barro, que onde você punha, era assado com lenha dentro. Eu estava fotografando esse livro numa casa super gostosa, assim, um pessoal simples, total. Eu estava fotografando o forno, do lado eu vi a cena da mulher, que era dona da fazenda, com o filho dela sentado no chão me observando eu fotografar. Ela estava na janela catando feijão, fazendo, preparando o almoço da casa, como uma mãe resignada de interior. E eu vi a cena, estava linda, eu virei só a câmera de lado e fotografei, dei um clique só. Nessa hora que eu dei um clique nela, chegou o marido dela. Eu olho para o lado, assim, o marido dela chegou com uma foice na mão, com a cara pior do mundo para mim. Perguntou o que eu estava fazendo lá, e eu comecei a explicar, sem jeito. Falei, eu vim fotografar o forno dessa casa, que é antiga, eu estou fazendo um livro, uma história, um livro histórico sobre a Inconfidência Mineira. Aí ele começou a xingar a mulher dele. Como é que você deixa um estranho entrar dentro de casa sem eu estar aqui, não sei o que, xingou. E ele me botou para fora com a foice nas costas, eu tive que sair correndo. Eu já tinha feito a foto, ainda foi tranquilo. E essa foto acabou que eu fiz, eu estou contando, porque a foto eu adoro ela, foi até capa de um livro internacional sobre fotografia brasileira. Foi um clique só ali na hora certa, e um minuto depois eu não teria feito a foto. Trabalhando muitos anos com a fotografia, Miguel Aum presenciou várias fases do mercado fotográfico. Ele comenta sobre a popularização das câmeras hoje. Antes porque popularizou, né? O pessoal não tem que saber muita técnica para fotografar. Todo mundo adora a fotografia, todo mundo gostava, mas não conseguia fazer. Então hoje todo mundo faz e guarda seus momentos. A fotografia, no final das contas, o que é? Você guardar. É uma memória da gente, na verdade. A gente tenta guardar os momentos que te emocionam ou que é curioso para você, que você quer mostrar para alguém depois. Então, isso é interessante, todo mundo ter essa memória afetiva guardada. Acho que é muito interessante. Por outro lado, acabou que banalizou demais a fotografia. A gente vê imagem demais e ela começa
a ficar monótono. Você chega num show, o pessoal nem está vendo o show mais, está fotografando, está filmando o show, em vez de ficar prestando atenção na cena. Então, tem os dois lados aí. Para a fotografia, como profissionalmente, facilitou demais também e permitiu a gente fazer fotos que não conseguia fazer no passado. Com um rico acervo, com mais de 80 mil registros e a herança fotográfica do seu pai, inspira Miguel A1 na possível criação de um museu da fotografia em Minas Gerais. Projeto de livros, com certeza eu tenho vontade de fazer vários. Escolher desses arquivos meus, tem até a parte histórica lá do meu pai, eu tenho muitos negativos de família dele que eu acho que merece ser publicado, só estou fazendo, dando uma estudada nisso aí, pegando o acervo dele antigo, os equipamentos, os negativos grandes, assim, os negativos de formato grande da família toda, eu acho que dá um trabalho, nem chega a ser um livro, mas é um trabalho que tem que ser exposto, mostrado, tipo um museuzinho, não sei. Talvez um museu da fotografia em Minas Gerais ia ser excelente. A gente tem muita gente com acervo muito interessante de fotografia aí, tanto aqui quanto no interior de Minas. E esses negativos, a maioria realmente não tem muito grandes interesses, desses 80, 100 mil, mas deve ter bem uns 3, 4 mil que merecia ter uma publicação, uma exposição, ou um livro, um catálogo. Eu vou tentar correr atrás disso daqui para frente. Então é isso, Miguel. Muito obrigada. Eu que agradeço. E agora, com uma dica de ouro. A dica é estudar, pesquisar, procurar referência. Quem são os caras que você acha que faz boas fotos? Ir atrás, conversar com esses caras, a maioria é acessível. Procurar saber como que ele fez para entrar no mercado, o que ele fez para chegar onde está e estudar muito. O que falta hoje, eu acho, no mercado do jornalismo em geral, é o pessoal que não está preparado. O pessoal não está preparado, ele acha que por fazer um curso de jornalismo ele é jornalista. Então o cara tem que estudar fundamento, é língua portuguesa, cara. Você escreve bem, você lê bem, você sabe falar o português bem falado, né? Você escreve bem. E a fotografia é isso, é estudar ISO, é estudar obturador, é estudar diafragma, é estudar tudo. Não é pensar em apertar o botão, é tudo que vem antes de apertar o botão.